gente começar, vocês foram super bem recepcionados aqui, né? E o público esperou por esse momento muito, né? Tava todo mundo perguntando aí, e a Amanda e o Max vão vir, estavam ansiosos. Então, qual que foi o feedback? O que vocês acharam dessa palestra? A gente também estava bastante ansioso para esse momento, para esse encontro. Que a gente sabia que a gente era bastante esperado, que o pessoal estava querendo ter esse contato com a gente, ouvir um pouquinho mais das histórias que a gente viveu, um pouquinho mais do que passou na televisão. E acho que a repercussão foi boa, o carinho das pessoas tem sido muito legal, muito gratificante. E essa troca é muito boa, porque aqui tem muita gente que já viajou muito, né, pela América do Sul, pelo Brasil. Então, na verdade, a gente aprende muito também com as pessoas. Eu acho que isso que é o bacana da feira, é você poder trocar com as pessoas, trocar experiências com as pessoas e cada vez se encorajar a desbravar mais esse nosso planeta a bordo de um motorhome. E vocês deram uma volta pela exposição? Sim. O que, que vocês acham de uma exposição como essa que reúne num espaço grande muitos expositores que trazem os produtos desse ramo, que muitas vezes é restrito ainda, né? Eu adoro, eu fico entrando em cada um e pensando qual vai ser a minha próxima casinha. Porque é bacana você consegue ver todos os modelos, qual é mais apropriado para você, se a sua família é grande ou pequena, né? Você começa a se imaginar viajando em cada um desses trailers ou motorhomes. É, o que mais me impressionou assim foi não só aqui na feira, mas no processo que a gente fez para buscar o nosso motorhome, o motorhome que a gente ia usar na nossa viagem. Foi conhecer diversas empresas desse segmento, que a gente desconhecia que era tão grande no Brasil. Na verdade, está em expansão, está voltando, né? Na década de 70 a gente tinha uma cultura do caravanismo muito mais forte, muito mais presente, e agora está voltando com força total. E a gente fica muito orgulhoso de poder também ser símbolo desse novo momento, através do que a gente fez na nossa expedição na América do Sul sobre rodas, com o apoio da Moto Trailer, que foi essencial para que a gente conseguisse cumprir a nossa casinha e cumprir a nossa meta com muita segurança e conforto. E tem mais algum plano aí pela frente de novas viagens? Explica um pouquinho pra gente e fala e aproveita para falar do livro também, porque tinha muita gente querendo perguntar e acabou não dando tempo, né? Então, contem o que vai ter nesse livro e como é que as pessoas fazem para adquiri-lo. A gente está trabalhando agora firmemente na edição e editoração do nosso livro. O livro conta todas as histórias dos bastidores que a gente viveu nessa viagem. Ela é muito mais profundo, o livro é muito mais profundo do que o programa na televisão, justamente porque a gente tem a capacidade, a possibilidade de rechear com fotos inéditas, com histórias, os relatos, né, que a gente viveu. Então a gente está muito focado nisso. Provavelmente a gente fica agora, né, final do ano 2016 até o início de 2017, focado nisso, com um lançamento previsto para o final de janeiro, como a gente fez, como a gente anunciou na campanha que a gente fez. Mais vontade. Se as pessoas quiserem adquirir no nosso site, no www.americadosulsobrerodas.com.br, você pode entrar e adquirir seu livro lá. Exatamente. E quando a pessoa compra o livro, ela já tem um e-book, incluso, um livro digital, para todo mundo show. E todo mundo que comprar o livro também tem acesso ao conteúdo dos episódios. A gente está disponibilizando dentro do livro QR codes, né, partes dentro do livro que você passa com o celular, você pode assistir uma cena ao episódio ou um material extra que a gente não colocou no episódio. Então tá bem completo, o livro está bem bacana, as histórias estão muito, muito simpáticas, agradáveis de ler. E as dicas da nossa viagem. Com relação aos próximos passos, aos próximos planos, eu acho assim, o motorhome ele foi transformador na nossa... Na nossa vida, nosso estilo de viagem, a gente realmente teve um conforto muito grande nessa viagem, mais do que a gente teve na expedição aérea, na primeira viagem, quando a gente foi de avião, onde eu pilotava um avião monomotor junto com a Amanda pelo Brasil. A gente tinha ainda a necessidade de ter um hotel, de ter uma logística nas cidades, e o motorhome supriu todas as necessidades. Então a gente gostou muito dessa onda. Provavelmente a gente deve fazer outros sobre rodas aí
Mas a gente quer também estar pensando em fechar uma trilogia. A gente fez pelo ar, a gente fez pela terra, e aí surgiu uma conversa embrionária de fazermos sobre as águas. Então vamos ver o que, que acontece. Eu sei que com certeza as pessoas que acompanham o nosso trabalho vão poder desfrutar ainda mais de belas imagens e belas histórias que a gente pretende contar. Isso aí. Muito obrigada e sigam em frente. Parabéns. Obrigada.